raiva é uma doença grave que atinge os cães, os gatos e pode ser transmitida aos seres humanos. E depois que houve a campanha de vacinação contra a raiva, Santos está livre da raiva canina e felina há mais de 30 anos. Então nós precisamos manter a campanha para que Santos continue livre dessa doença.